Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo de comprinhas para casa da Shopee e hoje também temos um pacote da Amazon, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem. Já vai deixando o seu like e se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos. E se você ainda não me segue lá no meu Instagram, não perde tempo, me segue, é Fabi Araújo Blog. Lá eu posto muitos achadinhos da Shopee, muitas promoções bem legais. Então segue lá que vocês vão gostar bastante, tá bom? Bom, e lembrando que todos os links eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e também no comentário fixado, tá bom? Pra caso vocês queiram comprar algum produtinho que eu mostrei aqui, já tá o link tudo pra vocês certinho aqui embaixo, tá? Bom, então vamos começar aqui com o primeiro pacote, que é esse daqui, ó. Ô, filho, pega a tesoura pra mamãe. Ah, obrigado, filho. Gente, eu queria muito uma bandeja. Eles falam que é de bambu, né? Ó, aqui mesmo fala, bandeja de bambu. Essa aqui é 28 centímetros assim, 11 centímetros assim e 1,5 centímetro de altura, tá? Eu queria exatamente nesse tamanho aqui, porque eu queria botar o meu pote de sal aqui e aqueles moedores, sabe, de pimenta. Eu tenho um de pimenta e um de sal. Eu queria colocar aqui do lado pra ficar assim de compridinho. A bandeja que eu tenho, que tá hoje, essas minhas coisas, ela é quadrada, então eu boto o sal na frente e os meus moedores atrás. E a minha bancada é pequena, né, gente? Então quanto mais eu ter espaço pra frente, é melhor. Então essa daqui, ó, vai pegar mais espaço pros lados, né? Então eu decidi comprar essa bandejinha aqui, ó, porque vai caber certinho as minhas coisinhas. E essa bandeja de bambu custou R$28,90. Vamos para o próximo produto. Eita! Até caiu aqui, gente. Ó, esse aqui já tá aberto, porque esse pacote veio da China, tá, gente? Então eu queria conferir. E outra, quando eu abri pra conferir, o Matheus já foi pegando aqui esse produtinho aqui, ó. Eu comprei pra ele. E aí comprei um pra mim também, né, gente? Então são iguais, tá? Mas isso aqui, gente, nada mais é do que aquelas touquinhas pra você colocar quando você lavar o cabelo, sabe? A gente já tem daquela, uma que é uma toalhinha, né, que você coloca. Ah, por sinal, tem uma aqui, ó. Deixa eu pegar pra vocês verem. Ó, essa daqui é a minha. Mas eu já tenho uma dessa daqui, ó, azul. Já mostrei aqui no canal. E aí você põe assim, né, na cabeça. Essa toalhinha aqui, ó, com o cabelo molhado. Aí você vai lá, né, enrola o cabelo aqui dentro, tal, tal. E aí você vem aqui, ó, aí tem o negocinho de elástico que você prende aqui, né. Ó, dá um trabalhinho, né, de enrolar aqui, mas o cabelo seca muito rápido e nós amamos. O Matheus lava o cabelo todo dia e muitas vezes o Matheus toma banho tarde. Então até o cabelo dele secar, ele usa muito as toalhinhas, né, que eu comprei pra ele. E aí eu percebi que ele tem um pouco de dificuldade, né, de fazer isso que eu fiz aqui. Aí eu achei essa touquinha aqui, ó, que é só colocar, gente, é só colocar na cabeça. Se você também é como eu, compre uma pra você também. Cara, esse aqui é muito bom, gente. Eu pego o cabelo, boto assim pra dentro e coloco a touquinha. E tem vezes também que eu não quero secar o meu cabelo tarde, né? Que não pode fazer barulho aqui no apartamento. Então eu durmo com ela no cabelo, sabe? Então não fica aquela molhação no travesseiro. Ela absorve muito bem, tá, gente? Eu falo isso porque eu já tenho da outra e eu gostei tanto que eu comprei deste modelo aqui. E a gente amou. E como eu falei, né, esse pacote, ele é da China, então lá na China as coisas são muito mais baratas, né? Mesmo com essas taxas, tá, gente, que a gente tá pagando de ICMS, outras taxas aí também que agora incluíram, mesmo com as taxas, valeu muito a pena a minha compra, tá? Ó, gente, cada uma dessa daqui custou R$7,52, então valeu muito a pena, né? Ó, ainda nessa compra aqui, eu comprei, gente, esse ganchinho. Nossa, ele é bem pesado, viu? Bem pesado mesmo. E ele vem com uma fita dupla face aqui, tá vendo? Pra você grudar onde você quiser. E eu comprei esse daqui, gente, pra colocar a toalha do Matheus. Eu comprei um outro gancho aqui pra colocar na porta, mas é muito alto, sabe? E aí ele não gosta quando eu coloco a toalha lá, ele fica puxando assim, sabe?
Então é bem ruim, fica bem desconfortável pra ele. Então comprei esse daqui, ó. Aí eu vou colar no meio da porta do quarto dele, atrás, né? Da porta do quarto dele, pra ele pendurar a toalha dele, né? Pra não ficar com a toalha jogada aí pela cama. Ó, e esse gancho aqui, gente, ele custou R$8,53. Como eu falei, ele é bem pesadinho. Parece como se fosse de inox, sabe? Ó, gente, nessa mesma loja eu comprei mais dois itens aqui, ó. Eu comprei, gente, este ralinho aqui pra colocar lá na pia do meu banheiro. Esses dias, gente, simplesmente a pia do banheiro lá entupiu. Por quê? Porque o meu gato, quando tá muito calor, ele sobe lá no lavatório e eu quero passar a mão nele com água pra refrescar ele. E aí, quando eu lavo a mão, gente, os pelos começaram a cair tudo lá dentro. E eu nem me liguei, né, que o negócio ia entupir. E simplesmente entupiu. Tinha cabelo meu também, porque eu acabo que às vezes eu desembaraço meu cabelo lá. E aí eu comprei esse ralinho aqui, ó, pra colocar, gente, lá na pia do banheiro. Ó, esse ralinho aqui, ele foi bem baratinho. Ele custou R$6,28. Aí pra finalizar nessa loja, eu comprei, gente, esse outro protetor de ralo, mas de ralo de chão, sabe? E vem 15 unidades. Olha que legal. Ele é como se fosse de plástico, tá? Não é telinha de ferro, não. É tipo de plástico, então não vai enferrujar no seu chão. Simplesmente você vai tirar essa colinha aqui, ó, branca, né? Esse papelzinho aqui. Você vai tirar. E aí vai colar isso aqui, ó, em cima do seu ralo. Então não vai descer cabelo, não vai também subir barata. Você vai proteger o seu ralo aí pra diversas funções, né? Tanto de inseto quanto pra não cair coisas, né? Pra não entupir o seu ralo. Então achei muito bacana isso aqui. Ó, esse protetor de ralo aqui, ó, com 15 unidades, custou R$6,70. Muito barato, né, gente? Bom, vamos para a próxima comprinha, que essa daqui é a comprinha da Amazon, que eu comprei recentemente. Deixa eu dar um espaço aqui pra vocês verem melhor. Gente, eu comprei esse climatizador aqui, ó, da Midea. Midea, como é que fala isso aqui, gente? Eu não sei. Eu falo Midea. Então eu comprei esse daqui, ó, esse climatizador. E assim, gente, desde o ano passado eu queria comprar ele, mas tava R$1.800, porque tava muito calor, né? O que aconteceu, gente? Eu fui pesquisando, aí falei com meu esposo: olha, tá R$1.200 no Mercado Livre. Aí meu esposo falou assim: compra. E aí, gente, eu não comprei naquele dia. Eu falei: peraí, deixa eu olhar a previsão. E aí teve, né, uma semana agora que esfriou bastante e foi vários dias consecutivos. Aí, gente, eu falei: ah, não é possível que um dia desses não abaixa, né? Aí eu peguei, gente, fui lá pesquisar novamente o preço. E aí, pasmem, eu até agora tô sem acreditar que eu consegui comprar esse climatizador aqui no preço que eu paguei. Porque no dia seguinte que eu comprei, ele já voltou pro preço normal. E eu paguei, gente, nesse climatizador aqui, da Midea, foi R$ 579. No mesmo dia, na parte da tarde que eu tinha comprado, ele voltou ao preço de R$ 1.200 lá na Amazon, tá? Então, assim, vale a pena ficar de olho, vale a pena demais. E além de eu ter pago esse preço maravilhoso, eu já fui lá no meu aplicativo favorito e ganhei uma parte do valor da minha compra de volta. Se você é novo ou novo aqui no canal e ainda não sabe, eu uso um site que se chama Cuponomia. Esse site, além de cashback, ele fornece vários cupons de desconto. Então, antes de comprar na internet, entra no Cuponomia e procura a loja lá dentro. Encontra uma loja, ativa o cashback e aí é só finalizar a sua compra que seu cashback vai ser válido. E lembrando que o Cuponomia, ele tem mais de 2.000 lojas, não tem só a Amazon, não. Então você vai lá, dá uma pesquisadinha. Sempre que você for comprar, né, pesquisa a loja lá dentro que você vai encontrar. Então já aproveita, clica aqui nesse primeiro link na descrição do vídeo e se cadastra lá. Que assim que você se cadastrar com esse meu link, você já vai ganhar R$5. E o mais legal do Cuponomia é que assim que você atingir R$20 de cashback, você já pode sacar para sua conta bancária sem custo adicional. Então se cadastra lá para você não perder nenhum cashback nas suas compras. E se você tá querendo comprar um climatizador
agora é a hora, minha amiga, porque ó, já estamos em outubro, daqui a pouco aí chega em dezembro e realmente, no ano passado, em dezembro, quando eu fui pesquisar, o preço dele tava R$1.800 e eu fiquei doida pra comprar, mas eu não comprei, esperei, né, falei até com meu esposo, vamos esperar o ano que vem. E aí, desde lá, eu venho pesquisando, mas o melhor preço que eu encontrei, gente, foi esse. Mas se vocês encontrarem também por 800, 900, até R$1.000, gente, ainda vale a pena, tá? Eu ia comprar por 1.200 no Mercado Livre, quase comprei. É que realmente isso aqui foi uma bênção de Deus que apareceu lá. Eu até falei pro meu esposo, ai, será que vai chegar só a caixa vazia? Porque tá muito barato. Aí meu esposo falou assim, não, amor, vai chegar certo. Foi Deus que abençoou, que deu certo, que a gente comprou. E, gente, deu super certo. Graças a Deus chegou. Vocês podem ver as imagens dele aí, né? Ele é muito lindo e ele funciona super bem, tá? Eu falo isso, gente, porque eu moro num apartamento de 42 metros. Então, pra mim, é quase um ar-condicionado. Porque você coloca água nele atrás, água gelada, e você coloca também as duas caixinhas de gel no congelador, e depois você coloca lá nesse recipiente atrás dele. Então, quando você coloca aí na função de umidificar, ele joga um ar bem fresquinho em você. Então, pra cá, pra casa, deu super certo, tá? Em ambientes muito grandes, é capaz que você sinta falta, né, dele funcionar como funciona pra mim, mas é por conta do tamanho do ambiente mesmo. Eu, gente, não posso estar ar-condicionado, porque aqui no apartamento não tem infraestrutura pra isso, então por isso que eu optei pelo climatizador. Mas se eu morasse numa casa que tivesse infraestrutura, tivesse 220, que aqui não tem 220 não, gente, só tem no chuveiro. É, tem, mas só no chuveiro, né? Eu não posso ter um cooktop de indução, porque não tem 220 aqui no apartamento, na cozinha, em nenhum lugar, só no chuveiro. Entendeu? E se você mexer na parte elétrica, tu perde a garantia de 5 anos que a construtora dá. Então, gente, deixa pra eu ter essas minhas coisinhas quando eu tiver minha casa, né? Então é isso, esse climatizador aqui da Midea é maravilhoso e eu super amei ele. Bom, vamos para o próximo produto. Esse aqui tá aberto, gente, eu comprei ele já tem um tempão. Eu tava caçando ele aqui nas minhas bagunças, né, pra começar a usar. Ó, é um vaso auto-irrigável. Eu já mostrei aqui no canal uns pequenininhos que eu tenho, né? E esse daqui é grandão, ó. Eu quero colocar uma jiboia aqui dentro. Na verdade, ela já está plantada. Eu tô pensando em passar ela pra cá, sabe? Porque esse vaso vai me ajudar melhor pra ela não ficar tão seca. Gente, eu sou péssima pra cuidar de planta. Pensa uma pessoa péssima. A única coisa que eu cuidava quando eu morava em casa era a horta. Que eu tinha minha salsinha, meu coentro. Eu tinha prazer de aguar, gente, a minha horta. Mas aqui no apartamento, cara, juro pra vocês, sinto muita, muita falta de morar numa casa pra eu plantar minhas coisinhas, sabe? Mas é isso, aí temos que se adaptar com o que a gente tem hoje. Então, gente, ó, esse vaso, ele é assim. Vem esse negocinho aqui, ó, pra você colocar aqui. E é por aqui que você vai colocar a água pra repor no seu vaso. Então, muito legal isso, né, ó. Você vai plantar a planta aqui dentro. Tem essas coisinhas que vem, que é pra você colocar nesses buraquinhos aqui, ó. Que aí essa parte aqui vai ficar pra fora e essa parte pra dentro, onde é puxada a água, né? Pra manter sempre a planta hidratada. Ó, e aí aqui embaixo você vai colocar a água, tá vendo? Aí é muito legal, ó. Como eu falei, você vai repor água por aqui. Aí você tampa, ó, com essa madeirinha aqui que veio. Você tampa e coloca a sua plantinha lá e ela não vai morrer de sede. E esse vaso aqui, auto-irrigável, eu paguei R$21,90 quando eu comprei ele, que faz um tempinho, tá, gente? Isso daqui realmente era uma comprinha esquecida que tava aqui no apartamento. Vamos para a próxima comprinha. Ah, a próxima comprinha, essa daqui, eu já abri, né, pra conferir. E aí, gente, quem assistiu o último vídeo de comprinhas para casa, viu que eu comprei uns kits de lençol de cama, né? E aí eu comprei um cor palha, achando que era bege. Ó, esse aqui, gente, é a cor certa que eu tava precisando pra usar com o meu cobre leito bege. Então esse aqui vai ficar perfeito com ele. E como eu falei no outro vídeo, tá? Eu comprei o meu no Queen, mas a minha cama, ela é de casal. É porque eu tenho alguns negócios aqui na minha cama, um tal de pillow top, que deixa o colchão mais alto. Então acaba que o forro de casal, ele fica muito justo na minha cama, então eu preferi comprar queen por conta disso. Mas lá nesse anúncio tem o tamanho de queen, tem king, tem casal e também tem de solteiro, tá? Aí vocês escolhem lá certinho qual que vocês querem.
E também tem várias cores, né? E eu paguei R$44,89 nesse forro de cama. Ele contém três peças, tá? É o lençol de elástico e as duas fronhas. Então agora vamos para os cobre-leito. Eu comprei esse, vocês viram aí na imagem, o bege, né? E aí eu comprei esse outro aqui, ó, na promoção que teve. Acho que foi no 9 do 9, tá, gente? Agora no 10 do 10 eu não comprei muita coisa, não. Mas o 9 do 9 eu comprei esses forrinhos. Esses demoraram um pouquinho pra chegar, tá? Eu não tinha visto ainda, eu tô abrindo agora junto com vocês. Nossa, gente, parece cobre-leito de vó. Adoro! Cara, esse aqui lembra muito a minha tia Floriza, cara, que tá lá no céu. Mas, cara, ela ia amar esse cobre-leito, é a cara dela. Ah, eu comprei também, gente, esse daqui, ó, no Queen, tá? Aí ele vem o cobre-leito e as duas fronhas, são três peças. Ó, gente, eu vou abrir pra vocês verem aqui, ó, a estampa direitinho, mais de perto, tá? Muito lindo! Ele tem uma texturazinha, sabe? Ele não é lisão, não. Tem uma texturinha. E eu gosto de comprar, gente, esses cobre-leitos aqui mais fininhos, porque... Eu já falei no vídeo anterior, né? Pra lavar e secar aqui no apartamento é muito mais fácil. Porque esse modelo aqui não pode ser seco na máquina, né? Senão ele estraga todo. Então tenho que lavar, tenho que secar sempre no varal. E pra isso tem que ser cobre-leito, gente, mais leve. Senão aqui no apartamento não dá. E eu não vou pagar lavanderia pra lavar esses negócios nem ferrando. Ó, a parte de dentro é assim, olha que lindo. É rosa com uns desenhos meio branco. Olha que lindo, gente. Cara, amei. Muito bem feito esse cobre-leito aqui. E aquele outro bed que vocês viram, eu paguei R$124 nele, que é o preço normal, né? E aí, nessa promoção, eu acabei pagando R$99,90, tá, gente? Ó, esse rosa aqui foi R$99,90. E agora vamos para o próximo cobre-leito que eu comprei também. Ó, tá fechado, tá lacrado. Vamos abrir agora. Eu só espero que tenha vindo certo, né? Que ultimamente eu tô tendo uns azar danado aí nas minhas comprinhas do Shopee. Ai, esse daqui é lindo! Gente, olha que estampa maravilhosa. Sério, eu amei. Quero ver a parte de dentro. Deixa eu pegar a fronha aqui. Olha, a parte de dentro, ela é quadriculadinha, verde, escura. Ai, que linda! Gente, esse daqui eu acho que dá pra usar dos dois lados. Dupla face. Será que tá pausado pra face? Eu acho que dá, hein, gente? Olha que lindo! O outro lado também é maravilhoso. Gostei, viu, gente? Gostei. São muito bons. E como eu falei, ó, eles são leves, né? Então não vai dar muito trabalho pra lavar e nem secar. Esse verde também foi R$99,90, tá bom, gente? Próximo pacote é esse daqui, ó, que eu comprei lá pra cama do Matheus. Eu comprei uma capa pra cama do Matheus, é uma branquinha, mas ela é muito fininha, sabe? O Matheus não faz xixi na cama, tá, gente? Graças a Deus ele não faz xixi na cama. Eu boto essas capas aqui mesmo pra proteger o colchão. O colchão dele é novíssimo, a gente trocou há pouco tempo. Então a gente, pra proteger, né, pra não... Ele come lá no colchão dele, então por isso que eu gosto de colocar capas pra proteger, né? Porque criança sabe como que criança é. E derruba comida, e derruba suco. Já aconteceu, ainda bem que a outra capa que ele tem protegeu. Então assim, às vezes eu tiro ela pra lavar, né, e hoje ele fica sem. Porque eu não tenho uma reserva. Então comprei essa daqui, gente, é solteiro, né, como vocês viram. E ela é igual a minha, eu tenho uma dessa daqui, só que é de casal. E a minha é branca, sabe? Ó, e eu comprei pra ele já da cor da cama dele. A cama box, Matheus, é dessa cor aqui, ó, certinha. Vai parecendo que é uma coisa só. Então, gente, olha, eu gostei muito. Ela é impermeável, não tem muito o que falar. Não é aquelas que faz barulho quando você dorme, quando você deita, tá, gente? Porque a minha é igualzinha, não faz barulho. Ó, aqui do outro lado, ela é assim, ó. Ó, tá vendo? Gostei bastante dessa capa de colchão aqui de solteiro. Ó, gente, o preço que eu paguei foi R$36,89. Vamos agora para os dois últimos itens. Gente, o mais legal eu vou deixar por último, tá? Então não sai do vídeo, que o mais legal está por vir. Gente, isso aqui é muito cafona, né, cara? Olha isso aqui. Quando eu
for dia de festa, ou quando for que eu for receber a minha família, que eu queira colocar, né? É, eu tenho uma boleira, só que ela é baixinha, então eu queria uma boleira alta. Olha aqui, ela tem um parafuso aqui embaixo. Aí tem esse negócio aqui, ó, que a gente encaixa. E na verdade também, o que, que eu pensei, gente? Quando eu for fazer os mini cake donuts, vocês viram no vídeo anterior que eu comprei a máquina de mini cake donuts? Então, quando eu for fazer mini cake donuts pra família, eu posso colocar aqui nessa boleira, ó. Vai ficar muito bonitinho, né? Que a boleira, ela é branquinha, ó. E eu posso fazer os mini cake donuts tudo coloridinho e colocar aqui. Ó, gente, o parafusinho é assim. Ai, é bonitinha! Ah, eu achei meio cafona, mas é bonitinha danada, viu? Olha, é prático, né, gente? Prascão, mas é bonitinha. Eu gostei dela, viu? Dá pra quebrar um galho, ó. E essa bandeja aqui de bolo foi R$28,50. Ah, gente, nessa loja aqui também veio esse negocinho aqui que eu comprei, ó. São fechos de metal, tá? Sabe aqueles fechos que você pega o saquinho, aí você dá um nozinho e você só faz assim, ó? Então, comprei isso aqui pra quê, gente? Porque o Matheus, quando ele quer levar os mini cake donuts pra escola, quando tem festinha lá, a gente faz, né? Já aproveita e já faz, que já amo fazer. Aí, a escola às vezes pede, né, pra levar algum doce, alguma coisa, a gente pega e manda. E da última vez, eu mandei os saquinhos com 3 unidades cada, sabe? Lá pra escola. Aí, faltou eu ter esses negocinhos aqui, sabe? Até coloquei com durex no dia, porque eu não tinha esses fechos aqui, então comprei pra isso. É, são 300 unidades, tá? Desse fecho aqui. E foi R$12,90. E agora vamos para o último item que eu falei que era o mais legal de todos, que é esse daqui, ó. Essa caixinha pequena. Cadê minha tesoura? Ah, tá aqui. Tem uma seguidora que até falou assim: ah, eu tô louca pra comprar tal coisa. E aí eu falei pra ela, eu já comprei. Então, gente, ó, tá nesse vídeo aqui que eu respondi lá pra ela, que ela vai saber o que que é essa seguidora aí. Gente! Olha o que eu comprei na Shopee, gente. Uma mini máquina de bolo. Comprei, né, aquela máquina de mini cake donuts que eu amei. E aí não podia faltar a mini máquina de bolo que você também pode fazer pra você vender e lucrar aí na sua casa, gente. Eu ainda vou trazer pra vocês, tá, os vídeos que eu prometi sobre as receitas do mini cake donuts. É, vou testar também essa maquininha, que essa aqui eu não testei ainda, tá? A única coisa que eu fiz nela, quando ela chegou, foi fazer a cura do antiaderente. Então já fiz a cura e guardei aqui de novo, porque eu queria mostrar pra vocês primeiro, antes de usar, tá bom? Ó, gente, ela vem com um manual. Manual aqui de instrução, que a gente nunca lê, né? Ó, e ela vem bem embaladinha. Bom, detalhe, tá? Eu comprei essa daqui, que vinha na cor aleatória. E aí, gente, dessa vez eu me lasquei, porque não veio a cor que eu queria, né? Que eu gosto de branca ou preta. Veio a cor que eu menos gosto, que é a vermelha. Mas tá bom, ela tá funcionando legal. Então isso que importa, né? Gente, olha que coisa mais fofa. Olha o tamanho dessa máquina. Olha isso aqui. Ó. Ela é muito fofinha. E eu vi muita gente fazendo omelete nela. Fazendo o bolo normal, fazendo pão de queijo. E eu quero testar fazer torta nela. Será que torta dá certo também? Vou testar, tá, gente? Ó, dentro ela é assim, ó. Que fofinha. Muito bonitinha, gente. E o preço dessa mini máquina de bolo foi R$79,90, tá bom? Ó, gente, aqui dentro ela vem com esse negocinho aqui, ó, pra você desenformar o bolo com mais facilidade, tá vendo? Eu achei uma gracinha, gente, muito fofinha essa máquina aqui, ó. Bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Gravei com muito amor e carinho pra vocês. Então eu peço pra você, por favor, deixa bastante like no vídeo, tá bom? E me segue lá no meu Instagram pra você não perder nenhuma oferta da Shopee que eu sempre posto lá. Então é isso, um grande beijo, amo vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me?